estarmos aqui. É uma alegria vê-los e vê-las. Muito obrigado pela sua presença. Obrigado aos que arremataram a fogueira e aos que ergueram tão belamente. Muito obrigado a todos. Eu quero pedir para que no momento de devoção, cada um tire o seu chapéu, seu boné, tire um pouquinho, só para rezar. Repitam comigo: abençoai, ó Deus, a nós e esta fogueira, hoje acesa, em memória de São João Batista, que mostrou aos homens o verdadeiro Cordeiro de Deus. Et Agnus Dei, o que tirou o pecado do mundo. Dai-nos sermos fiéis às promessas do nosso batismo e irradiar ao mundo a nossa alegria, iluminando a todos com a luz da verdade e aquecendo os corações com a chama do vosso amor. Dignai-vos, Senhor, a abençoar e santificar essa fogueira, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E viva São João Batista! Viva! Viva São João Batista! Viva! Viva São João Batista! Viva! A salva de palmas, São Miguel. Aplauso! São Miguel. São Miguel. Salva de palmas, São Miguel e primeiríssimo. São Miguel, e agora? Botafogo? Não, bota água. E os filhos vão... Pela primeira vez, há tanto tempo, Aí, Lucimar e Edson. em Botafogo-feira. Hoje foi meu dia. Capaz de dar um treco no velho ali morrer ali mesmo. Tantos anos que eu passei nessa temporada. Ai, ladainha agora. E eu, como sempre, fui fiel, católico, apostólico. Relaxado. Já pensou? Botafogo! Católico, apostólico, como é que eu podia botar fogo? Parabéns, São Miguel. Ludimar também está aqui. Ludimar, parabéns. Fizeram uma festinha, uma vaquinha, como se diz. Parabéns, Ludimar, que representa como filho também a família. Eu queria agradecer a família toda que participou da festa. Que frio que tá Tem uma ficando. participação do pai para fazer essa queima da fogueira. Um presente para ele. Realmente foi um presente, né? Todos prestigiaram ele, então tocar fogo nessa fogueira que ele estava com muita vontade de fazer isso. Bacana. A partir de agora, então, apenas adultos que vão botar fogo. As crianças, infelizmente, têm que ficar pelo lado de fora. Os bombeiros não permitem. Fica lá São Miguel com o Ludimar. O Modesto, nós vamos fazer daqui a pouquinho já. Nós vamos então à contagem regressiva e vamos incendiar Grão-Pará, galera! Alô, Grão-Pará! E de repente, na voz de uma criança, parece que as estrelas caem do céu. Era noite de São João. O que é mais doce na
festa do seu João na fogueira. É do tamanho de um prédio, bem grande. Dá bastante foguete no céu. Daí eles fazem pum, pum, pum. Parece que esses prédios estão caindo. Toda noite de São João, eu sonhava em pegar na mão. Apesar da expectativa, é hora de abrir um espaço especial para agradecer. Obrigado aos patrocinadores maiores que acreditaram no sucesso deste evento. Agrotura Turamix, Farmácia Boing da Corégio, Rádio Estilo FM, Costa Esquadrias, Cicobi Credivale, Refri Norte, Traço Forte, Pré-Moldados Souza, Sergapa, SDR e Governo do Estado, Prefeitura Municipal e Câmara Municipal de Vereadores. Obrigado aos voluntários que ergueram esta obra-prima da fogueira. Você que doou prêmios da rifa e prendas, ou ficou dias e dias de forma voluntária e anônima, aqui no salão, preparando a gastronomia, a decoração e organizaram em detalhes, transformando o Grão-Pará para receber a todos vocês visitantes. Muitos colaboraram, muitos ajudaram, muitos trabalham e continuarão a postos para bem servir a todos. Obrigado a vocês que arremataram e leiloaram a fogueira. Obrigado a você que veio nos visitar de todos os municípios vizinhos. Como é bom recebê-los para este espetáculo. Sintam-se em casa, aproveitem a festa e saibam que aqui tem uma cidade com gente de todas as raças e credos, uma juventude especial, crianças felizes, gente da melhor idade e melhor qualidade, e muita força na classe trabalhadora, seja no campo ou na cidade. A festa é sua e é com você que nós queremos viver este momento. Prepare o seu coração, pois a emoção só está começando. Vamos juntos, todos, na contagem regressiva, aquecer nossa cidade. Em nome de todos os membros da CAEP, do nosso padre e padres visitantes, todos que trabalham e trabalharam muito, apenas dizer muito obrigado. O espetáculo vai começar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.